No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. Hoje eu tive lá no SBT Esportes Rio Grande do Sul e eu falei aí sobre a paródia, me perguntaram, né, sobre a paródia que eu fiz, me perguntaram sobre Cavani, eu trouxe detalhes sobre Cavani, sobre um nome que o Grêmio tem como plano A para centroavante e também sobre a renovação de Kaique e um goleiro para substituir o Grando no time do nosso Imortal. Antes de eu mostrar aqui para vocês, eu quero pedir para vocês que se inscrevam aqui no canal, deixem um like e também vão lá na Aposta Ganha. O link vai estar aí no comentário fixado, também vai ter o QR Code aqui na tela. Só te cadastrar de graça que tu vai estar me ajudando e tu ainda ganha R$5. Beleza? Vai lá na Aposta Ganha, confiável, de barbada, tu me ajuda e todo mundo sai feliz. Valeu, gurizada, vamos, bora pro vídeo, bora ver como foi minha participação no SBT hoje. Este ano foi muito louco. Nós contratamos o craque do Nacional. É o Suárez, o Luizito, vindo de uma série B. Logo na estreia, o hat-trick. E foi campeão, já estreou. Compararam o Luizito com o alemão, tal de alemão. E o Hector tá enlouquecido com o que o Suárez fez aqui. SBT Sports RS no ar, mostrando que os caras são artistas mesmo. O cara é influenciador, é gremista de carteirinha e é um artista. Eu tô falando do Marlon Ferreira, conhecido como Noteg. Onde é que surgiu a ideia de fazer isso aí, cara? Primeiramente, boa tarde, Glauco. Boa tarde, audiência. Então, eu já sou conhecido na internet muito pelas minhas paródias, né? O que mais estourou foi o Super Grêmio. Ah. E aí, quando o Suárez estava para sair, me falaram: ah, tem que fazer uma homenagem pro Suárez, tem que fazer uma homenagem pro Suárez. Aí eu contatei um amigo meu, que ele tem uma produtora, que é a Proteu Filmes. Ah, planejado! Vamos fazer uma coisa mais elaborada, uma produção mesmo. E aí ficou essa obra de arte aí. Pra mim foi a melhor, paródia que eu já fiz, com certeza. Não, ficou muito legal, foi bem produzida. Agora a saudade vai ficar, certamente, do Luizito, né? Bom, fala da saudade e me diz também qual é o gol que ficou na memória. Olha, eu tenho dois gols pra citar. O primeiro, não tem como não esquecer, que é o gol do Grenal, né? Até por ser Grenal... Aquela bucha, né? E também foi um golaço, né? Limpa ali a marcação, toca no ângulo. Mas também o gol contra o Cruzeiro, na Copa do Brasil, aquele 1-1. Aquele gol de três dedos que ele dá no ângulo. Ele também foi outra pintura. O Luizito só fazia a pintura, né? Mas esses dois gols 29 aí... 29 ao todo, né? É, 29 gols. E aí estão todos eles, acelerados. Senão a gente iria até muito amanhã. É, muito gol. Então ele fazia bastante gols assim como de Petro, de três dedos, né? E dava bastante... Esse chute dele é aí era... É coisa de quem sabe, né? É coisa de artilheiro, de matador. Jogando? Já me viu jogando? Tu faz assim também? Não, é totalmente parecido. Diferente. Totalmente diferente. Olha o golão só. Mas você acha, Noteg, que... O Cavani seria capaz de repetir a dose? Olha, eu sempre falo pro pessoal, né? O Cavani é totalmente diferente, é um jogador fixo dentro da área, não é que nem o Luizito, que busca jogo, que dribla. É um jogador que precisa de um ponto, precisa de um meio armador, é diferente. E também sobre o Cavani, eu até conversei ontem com um dirigente, ele me falou que não foi oferecido pro Grêmio, como estão noticiando por aí. Não teve nenhuma oferta do Cavani pelo Grêmio. E também o Cavani tá querendo ficar no Boca até o final. Cumpriu o contrato. Até o final do seu contrato, que seria 24. Final de 24. Então, a princípio, o plano A do Grêmio hoje é o Funes Mori. Que tá lá no Monterrey do México. Até saiu hoje uma informação que o Grêmio quer contratar ele, mas não quer pagar a multa, que é de 2 a 3 milhões de dólares. É. Então, tentaria somente no meio do ano, só lá para a janela de julho. Muito se fala do Cavani porque era um desejo do Grêmio lá atrás, ninguém esquece isso, e nós pedimos inclusive a participação de você que está em casa. Se você, gremista, acha que seria bem-vindo o Cavani, dá uma olhada aí. Sim, 42,9%. Não, 57,1%. Será que isso é reflexo da temporada dele no Boca, apenas 3 gols? Ou já é uma carreira descendente? Enfim,
até um... É uma coisa que tem que se analisar, né? É desde o Manchester, né? Porque no Manchester, com aquele elenco todo, ele acabou não se destacando. Foi pro Valência, teve uma temporada horrível, daí acabou indo pro Boca. Afundou o Boca na Libertadores. Dizem que a culpa do Boca não ter sido campeão foi por causa do Cavani. Perdeu um pênalti contra o Palmeiras. Perdeu gols, né? Então, ele tem tido aí uma decadência na sua carreira. Mas a gente também tem que ver o Boca, né? O time do Boca não é um ótimo time, tá, não foi nem para Libertadores agora esse ano. Decidiu a Libertadores, mas pouca gente jogava as fichas no Boca contra o Fluminense, né? Eu digo aqui, lá na Argentina, sim. Vamos aproveitar para dar uma olhada também nos recados. Muita gente mandou recado. Que legal, muito obrigado pela participação. Não qualquer outro jogador, menos ele, diz o Jonas de São Leopoldo. Isso é muito interessante, porque o pessoal... hoje fala do Cavani como se fosse qualquer jogador uruguaio. Mas ficou mal acostumado. A régua tá lá em cima, amigo. É o sexto maior artilheiro em atividade no mundo. O Álvaro Schneider, não. Agora ele tem que apresentar um projeto pro Grêmio, assim como ele fez pro Grêmio lá atrás. É verdade. Lembrando, 2020, 2019 já se falava, 2020 o Grêmio queria porque queria o Cavani. Tinha campanha, mas o Cavani preferiu ficar lá na Europa. Sim! Diz a Bia, mas para sempre Luiz Soares, a Bia de Canoas. Bom, essa é uma marca que vai ficar, Luizito Soares. Aliás, chama atenção aqui, olha o braço dela, notou? Olha ali, O pessoal tá fazendo bastante tatuagem. Tem muita gente, inclusive o Calef, postou, ex-vice de futebol, que fez uma tatuagem em homenagem ao Soares. Quero participar da votação. Eba! Eu acho que sim, o Cavani é um bom substituto de Soares no Grêmio, diz a Fran. Então, tem gente que topa e tal, mas, assim, falando agora mais de forma mais racional, não é o preferido, como disse o Noteg, é uma questão ali que é mais cogitação, acredito eu, do que uma realidade, essa é a verdade. O que o dirigente também me confirmou é que, sim, eles analisam o Cavani, assim como analisam o Gustavo Scarpa, analisam o Vitor Ribeiro, eles estão analisando, não até é, porque tem não banco é o nome de descartado, dados. Não é o nome descartado até mesmo para um empréstimo, foi o que me disse. Pode ser, mas ele não quer sair de lá agora. É aquele acabou negócio, de chegar há 6 meses, né? É aquele negócio que pinta assim, ó. Se for de ocasião para ser uma alternativa, quem sabe? Goleiro. Nós estamos falando de uma extremidade, agora vamos para outra. O gol. Porque o Grêmio, me parece que deixa bem claro que o Grando não é uma prioridade para ser o titular do time. Aliás, já perdeu essa condição com o Kaique indo para o gol. E seria uma possibilidade... a contratação de um jogador experiente. É isso? Para você tem que ser? Exatamente. Primeiro ontem, né, já saiu também uma informação que o Kaique deve renovar, né? Deve renovar seu contrato, vou aí ver como é que vai ser no gauchão, mas o Grêmio também deve contratar um goleiro. E um dos goleiros está sendo cotado ao Santos do Flamengo, né? Pois é. Reserva do Flamengo hoje. Assim como foi também o Carlos Miguel, que aliás surgiu no Inter, que estava lá no Corinthians, na reserva, tá no Corinthians... Era o reserva, agora não se sabe se o Cássio também fica no Corinthians. Mas sobre o Grando, ele andou falando para o canal do Duda Garbi, né? Um assado para, e mais uma vez a gente agradece o Duda pela parceria aqui. A gente pinçou uma parte do que disse o Gabriel Grando sobre a quantidade de gols absurda que o Grêmio tomou. Olha aí. O mundo joga. Não é, vai ficar com... com a linha de 4 lá atrás e deixar que os outros se virem. Não. Os dois laterais participando do ataque, os volantes participando do ataque. No gol contra, o gol do Botafogo, contra o Botafogo, quem ganhou a bola que deu passe pro Ferreira foi o Kahneman lá na quase dentro da área dos caras. De cabeça ele ganha. Exatamente. Então, nosso time é muito ofensivo. E, lógico, fazendo isso, você acaba ficando mais exposto. Mas é como o Renato fala, a gente faz muito gol. Então, consequentemente, vai ficar exposto. E quando a gente perde uma bola, vai vir um contra-ataque ou algo assim. E é muito preferível você ter o melhor ataque, porque futebol é gol, mano. Você tem que fazer gol pra ganhar. Basicamente é aquilo que já disse o Renato Portaluppi. Eu não concordo muito, mas enfim. Bom, sobre a questão do Grando, até pode ficar se for alternativa. Assim como o Bruno Vini, por exemplo, que o Grêmio tá praticamente oficializando que vai renovar, porque tem que ter grupo. Exato. Concorda? Não, concordo, mas não concordo com o que o Grando falou. Eu acho que teve muitos gols que... foram falhas escandalosas dele, não foi somente problema defensivo. Obviamente que a gente tem que arrumar a zaga, lateral, a gente não tá com uma defesa muito boa, concordo, mas não é somente a defesa. O goleiro também tem que ser mudado.
Tanto que a gente vê o Kaique muito melhor que o Grando nessas últimas três rodadas. Confiança também. Pô, muita confiança, ele entrou confiante e teve até um lance contra o Goiás. Eu tenho certeza que se fosse o Grando tinha tomado, a gente teria empatado o jogo. É. Ele faz um milagre ali, estilo Marcelo Groi, pegando no canto do gol. E faz toda a diferença. É, faz a diferença. Essa é a verdade. Noteg, muito obrigado. Eu que agradeço. Ele disse que quer ficar aqui dentro, que tá impossível de ir lá fora. Pô, tá muito calor. Então não tem problema, pode sentar. Fica aí, e fica nos acompanhando. Por exemplo, agora eu tenho um recado. Olha